Ele vai passar a nossa porta se abertinha ali. Paz, tem uma casa ali com a fornalha acesa ali, ó. Saindo Cadê, fumaça cadê? lá. Saindo fumaça bem ali, ó. Ó, eu tô comendo aqui, hein, mano. Dá cover, boy, dá cover. Tá aceso lá ainda. Ah, tá lá, tá lá. Dá cover, dá cover. Não tem zumbi aqui, foi ele mesmo que veio passando, velho. Tá lá dentro, eu vi passando. Na janela. Ah, tá lá. Passou na janela do meio ali, ó. Passou de novo na janela do meio. Trava a porta que é sucesso. Ou nós avança se você quiser também. Tem essa opção. Que arma? Cá. Bora avançar. Você vai devagar ali. Ah, não. Ai, Pode aqui. Tá muito aberto. Minha visão. Hã? Pô, avancei. O sol tá tampando muito minha visão, mano. Vem pela parte aqui, ó. Dessa parte aí. Isso. Que aí não tem janela. Calma, marca aqui então. Marca aqui a saída. Passei, ele tá aqui dentro. Tá vendo nada? Tá? Foi qual parte? Come, tô bebendo água, come. Tá aqui pra direita. Caralho, vocês estão ouvindo. Desgraça. Não tô ouvindo ele. Ele tá aí pra direita. Vou abrir a porta. Calma. Ele tá dentro, tá aqui, ó. Tá aqui na direita. Ele tá trancado. Tomei. Tá à esquerda. Matei. Como? Tem mais? Não, só ele. Só ele. Você morreu? Morri. Fecha a porta aí. E segura tudo aí. Eu tô voltando. Caralho, boy. Vamos vazar daqui, meu Deus do céu, não aguento mais ficar aqui.